Eu sou Melissa Lorange e eu só faço sexo com preservativo, o que aparentemente me transforma numa moralista hipócrita. Olha, eu tô gravando vídeo hoje na minha casa, que é um lugar que é feito para não gravar vídeo, tá? Porque tá passando cheiro, passa trem, cachorro late, as pessoas gritam, porque eu moro aqui numa vila, no subúrbio, é um lugar feito para você não gravar nada. Então vai ter muito barulho, vocês vão fazer o que vocês vão superar, vocês são adultos. Muito bem, obrigada. Embora o tema do vídeo hoje seja PrEP, eu não vou ficar explicando o que é o PrEP, como é que faz para tomar o PrEP, quais são os efeitos negativos do PrEP, onde conseguir o PrEP, qual é a diferença do PrEP nos Estados Unidos para o PrEP no Brasil. Porque eu não sou médica, eu não sou da área médica, eu sou da área de humanas. Então eu não vou ficar explicando para vocês muito sobre o que é o PrEP e quais os efeitos colaterais e o que acontece se você toma, tá bom? Aí você me pergunta, olhando para mim com essa cara, que você tem toda a razão de me perguntar: Melissa, ó Melissa, mas você não vai falar sobre o que é PrEP, sobre usar que toma PrEP, sobre efeito colateral de PrEP, que você não é médica, por que você resolveu fazer um vídeo sobre PrEP? Já te conto, relaxa. Embora a gente não trabalhe sobre efeitos médicos, a gente aqui fica discutindo efeitos sociais das coisas, né? Sobre as grandes instituições, os grandes heróis eleitos pela nossa sociedade, que na verdade, a gente olhando bem de perto, não são lá grandes heróis. E afinal, o que é esse tal de PrEP? O PrEP é um medicamento que as pessoas que não são soropositivas utilizam para que se não contagie com o vírus HIV. Então a pessoa, ela não tem o vírus HIV-AIDS, ela utiliza desse medicamento do PrEP, que é pré-exposição, para que quando ela, por um acaso, tenha contato com o vírus, ela não se contagie, ela não adquira, então, HIV, ela continue soronegativa. O PrEP é muito importante, principalmente, para casais que são sorodiscordantes, têm uma vida mais confortável. O que que eu quero dizer? Eu tenho uma pessoa que tem HIV com quem está se relacionando comigo, que não tem HIV, certo? E aí eu estou fazendo uso do PrEP para que a gente tenha uma relação mais confortável, com um pouco mais de confiança. Isso não quer dizer também que a gente vai excluir os preservativos de nossas vidas, até porque se for comigo eu não confio em homem nenhum, tá? Você pode estar trepando com todo mundo lá fora. Muito bem. Outra coisa, o uso de PrEP não é exclusivo para as comunidades LGBTs, ok? Se você é heterossexual, tem o seu namoradinho, sua namoradinha, tá? Você também pode fazer uso de PrEP. Isto não é uma exclusividade das comunidades LGBTs. Muito bem. E o uso de PrEP dá, de fato, muita qualidade de vida para esses casais. O PrEP é importante, sim. O problema é o uso que as pessoas estão fazendo da ideia do PrEP na sociedade. E como é que esse remédio, que está aí para ajudar a acabar com a crise de HIV no mundo, pode ser um herói falido? Como é que o PrEP pode ser uma tragédia? Muitas coisas me inspiraram a fazer esse vídeo, e uma delas são amigos meus, que eu não vou dizer o nome, obviamente, que contraíram uma sequência de DSTs ultimamente. Então eu tenho um amigo meu que contraiu sífilis, eu tenho um amigo meu que contraiu gonorreia, eu tenho um amigo meu que contraiu candidíase, eu tenho um amigo meu que contraiu aquele câncer do colo de útero, HPV. Então, dá pra homem também, é bem desagradável. Então eu tenho amigos, não tenho amigos que contraíram hepatite, o que é ótimo, senão provavelmente eu estaria o quê? Morrendo, porque as pessoas não se cuidam no Brasil, elas esperam estar morrendo para ir no médico. Então, muito que bem. Eu tenho todos esses amigos que contagiaram com DSTs por aí, porque fizeram sexo sem preservativo, ok? E isso é responsabilidade unicamente deles. O que isso tem a ver com PrEP? Muito bem. Então, no aplicativo que eu sou um ser humano, tenho necessidade. E aí o rapaz está lá nas descrições dele que ele é testador de PrEP. O que isso significa? Ele está numa instituição de pesquisa testando a PrEP. E que, portanto, as pessoas estão aptas a fazer sexo sem camisinhas com ele, o famoso bareback. Pausa. Calma, peraí. Não é porque você está fazendo uso de PrEP que necessariamente você pode fazer sexo sem camisinha, porque você está seguro de todas as outras DSTs que eu já falei que os coleguinhas pegaram, entendeu? Então, como é que funciona? Se você toma PrEP, você está se protegendo potencialmente contra o contágio de vírus HIV-AIDS. Mas isso não é nenhuma razão para que você pare de usar preservativos nas relações sexuais. Isso não é uma desculpa, isso não é uma razão, não é um motivo. Você simplesmente não vai se contagiar com HIV, mas você pode se contagiar com sífilis, gonorreia, HPV, hepatite, todas aquelas outras coisinhas que eu falei, que a gente não quer pegar, né? Ah, mas tem cura. Tem cura, tem remédio, mas você não quer pegar, a gente não quer. Eu não quero, por exemplo, ficar com ardência ao urinar. Não faz parte dos meus planos, né? Embora seja gonorreia até a cura, isso não faz parte dos meus planos, ok? Ok. Até que abrir um parênteses para dizer que as pessoas que têm a prática de bareback, elas não são carimbadores em potencial. Elas não são irresponsáveis. Elas não são questionáveis. Elas não são assassinos. Elas não são suicidas. Elas são apenas pessoas que optam por fazer sexo sem preservativo, ok? Que é uma forma muito comum de se prevenir. Outra
outras formas de se prevenir é fazer testes sempre. Porque se você faz testes, você sabe que você não está passando para outra pessoa nenhuma DST, ok? Então isso é uma prevenção do outro, certo? E aí, por um acaso, se num teste um dia der positivo para alguma coisa, você pode comunicar às outras pessoas, ok? Isto é uma prática, isso acontece. Então, não, este vídeo não é para que as pessoas que fazem Brevetex se sentirem atacadas por mim, ok? Vocês têm todo o direito de fazer o que vocês quiserem, não é comigo, certo? Não vão fazer comigo, vão fazer com outras pessoas que também querem fazer sexo Brevetex. É uma responsabilidade mútua entre as duas pessoas que estão optando por fazer sexo sem camisinha, ok? Independente se elas vão produzir rebentos ou não vão produzir rebentos, certo? Isso não é uma exclusividade LGBT, muito bem. Mas a grande inspiração para esse vídeo é um tópico de um amigo meu no Facebook, muito querido, onde tinham pessoas defendendo que o uso de preservativos, né, que as pessoas que só optam por fazer sexo com preservativo, que as campanhas de uso de preservativo são higienistas, moralistas e hipócritas. Eu acho isso um discurso muito perigoso, principalmente vindo de pessoas que são da comunidade LGBT, que historicamente têm estigma de pessoas que vão pegar DST. Eu acho isso um desrespeito com a nossa história, um desrespeito com o SUS. Porque ao mesmo tempo que a pessoa vira e diz, não, mas o SUS tem a obrigação de cuidar das pessoas que porventura peguem uma DST, porque no Brasil assim funciona. Sim, o SUS também distribui camisinha para as pessoas, né? Ele pode não distribuir PrEP, até porque o uso de preservativo não é só para HIV AIDS, né? Para todos os outros DSTs que eu já falei. Então o governo faz a parte dele, sim. Ele conscientiza as pessoas dos riscos de fazer sexo sem preservativos e ele distribui os preservativos. Se você optar por vontade, filosofia, desejo, prazer próprio, não utilizar de preservativos e não compadecer com as propagandas, um direito seu individual, ok. O que você não pode é começar a taxar as pessoas que fazem uso de preservativos como se elas fossem higienistas. Até porque, mal comparando, a SEDAI, né, a nossa empresa de água que teoricamente será privatizada no Rio de Janeiro, somos contra, ela faz um excelente trabalho de tratamento de água. Ainda assim, eu filtro a água na minha casa, porque o encanamento no caminho está comprometido. Então não importa se o SUS vai curar a gente, se o encanamento está comprometido, entendeu? Eu acho um pouco absurdo em 2017 eu ficar defendendo os programas de conscientização para que as pessoas usem preservativos no Brasil, um país dessa dimensão imensa que a gente tem, onde as pessoas não têm informação sobre DSTs. Isso é, tipo, muita desonestidade intelectual. É você querer pegar a sua prática individual, pegar o seu pintinho e botar ele no centro do universo, porque, afinal de contas, todo mundo tem que ser como você. E isso, meu amor, não é legal, isso não te colabora, isso não ajuda ninguém, não ajuda a comunidade, não ajuda a saúde pública. DST não é uma questão de moralismo, não é uma questão de opções sexuais de fazer sexo com ou sem camisinha. É uma questão de saúde pública. É uma questão de atingir comunidades que talvez não tenham o mesmo conhecimento que você e talvez não tenham, por exemplo, acesso a testes de 3 em 3 meses. Ou atingir uma determinada população de rua que não tem como ir em todos os postos. Postos é ótimo, né? Postos de saúde para fazer acompanhamento. Mas ainda assim ele pode ir lá e meter a mão na camisinha e levar embora. Então olha só, a gente tá na boca do carnaval, ok? Se tudo der certo, vai todo mundo transar muito, voto por isso, por todos nós, tá? Porque todos nós somos o quê? Filhos de Cher, a gente merece, mas você que não tem o hábito de fazer sexo sem camisinha, lembre-se de levar preservativos. Você que é praticante de bareback, lembre-se de fazer o seu teste antes e depois e principalmente lembre-se de perguntar para a pessoa se ela tem o hábito de fazer sexo sem preservativos ou se aquilo é apenas um momento, tá? Porque a gente tem que cuidar do coleguinha também, tá bom? Não pode ser egoísta e achar que você é o centro do universo, que o seu prazer é o único que está em jogo, porque isso é uma grande babaquice. Muito bem, tá legal? Então vamos lá. Se você vai fazer sexo sem camisinha, você vai lá, toma conta da sua vida. Se você vai fazer sexo com camisinha, você me liga, a gente tem uma conversa bacana. Era só isso que eu queria dizer. Eu estou saindo por ali. Tchau! Fazendo barulho de saco plástico, realmente você me atrapalha assim. Não.